É nesse vídeo que eu vou te explicar como não cair na armadilha de um tipo de homem específico que eu vou te explicar agora. E normalmente esse tipo de homem são homens mais bem sucedidos financeiramente. E talvez você esteja estranhando, né, o ambiente agora em que eu tô fazendo esse vídeo. Isso porque eu estou num cruzeiro na costa brasileira, né? Olha aqui, ó, se você poder ver aqui, ó, tô em alto mar agora, o mar ali, ó. E, né, eu tô em Maceió amanhã. Então vamos lá, que tipo de homem que eu quero me referir? Homens com preguiça. Ricos com preguiça. Existe um tipo de categoria de homem que eu percebi andando com esse tipo de homem, que é, eu chamo de preguiça de homem rico. Por que preguiça de homem rico? Normalmente o homem, quando ele tem um alto padrão financeiro, ele quer conquistar a mulher. Esses novos tipos de homem, eles têm uma preguiça de ter muito trabalho para conquistar uma mulher. Então o que eles fazem normalmente, tá? Eles levam uma mulher normalmente nos mesmos tipos de lugares que eles levaram todas as outras. Por que ele faz isso? E por que ele não se esforça, não faz algo totalmente diferente para conquistá-la? Porque ele começa a ter a ideia de que o dinheiro dele fornece aquilo que toda mulher quer experienciar, que são bons restaurantes, dar a ideia de que ele pode prover recursos de proteção e segurança. Então ele começa a montar, né, um cenário onde ela tem essa falsa percepção de que aos poucos pode ter aquela vida. Então o que ele faz? Tá? Isso todo homem rico, gente, faz isso. Por que ele faz isso? Porque ele quer levar uma mulher num restaurante bom para conquistar ela. Ele tá levando ela para ir, sei lá, comer um bom sushi, quer levar ela para ir tomar um bom drink num lugar mais sofisticado, porque ele quer mostrar para ela que ele tem uma vida assim. Não, eu comecei a perceber que esses caras levam as mulheres para os mesmos padrões de lugares que eles levam todas as outras. E por que eles fazem isso? Porque eles querem economizar energia. Então um homem desse, tu pode perceber que ele não vai cozinhar para você, ele não vai pegar o carro e fazer um bate e volta para uma cidade, ele não vai caminhar no parque com você o dia inteiro, tomar um água de coco, fazer exercício, ele não vai ter programas muito longos que desgastem muita energia. Esse cara vai te levar para um restaurante chique ou um restaurante bem frequentado, vai tomar uns drinks ali, e a intenção dele principal é o quê? Jantar, estabelecer com você um bom raporte e levar você para a cama. É isso. E a mulher precisa entender que esse tipo de comportamento não é só do homem que ela está saindo, de todos os homens ricos. A mulher precisa fazer o quê? Fazer com que o homem se esforce muito mais do que só levar ela para um restaurante. Porque aí você acaba sendo mais uma mulher que ele levou para o restaurante. Você não é uma mulher que criou memórias vivenciais com ele. É mais uma mulher que ele levou para o restaurante para comer. E é aí que vem a grande sacada, entendeu? O que você precisa fazer para que aquele homem comece a criar um vínculo contigo? Fazer com que ele, para sair com você, precise ir para um lugar ou fazer algo que ele não está acostumado a fazer. Então, por exemplo, ele vai te convidar para sair. O que você vai usar? Olha a sua frase que você vai usar. Ele fala assim, ah, vamos sair hoje? E normalmente esse tipo de homem, ele tem já um lugar pré-estabelecido para onde ele vai te levar. Você perguntar para ele assim, ó, onde é que você vai me levar hoje? Ele fala assim, ó, pensei em comer um sushi, tá onde? Tal lugar. É um exemplo, tá? Ou uma carne especial em tal lugar. Às vezes a mulher pensa, nossa, que homem decidido, né? Ele já sabe onde ele vai me levar. Não, ele já sabe onde vai te levar, porque ele já levou outras mulheres lá. Então não se iluda facilmente com isso. Então o que você vai fazer? Vai falar para ele o seguinte, olha só, muito rápido essa decisão, hein? Ah, deve levar todas as outras lá. Eu pensei em algo diferente, tá? Ou você sugere algo que você sabe que esse lugar vai criar um vínculo entre vocês dois. Então, por exemplo, eu pensei em a gente, vamos supor, tá? Um exemplo, ir no cinema. O ir no cinema para o homem, por que isso tem um lado bom? Porque o cinema você vai para ver filme, não para muitas vezes pegação. Mas não, eu não recomendo ir no cinema no primeiro encontro, dou um exemplo, tá? Um exemplo. Mas um exemplo legal, Diego, que eu poderia fazer com ele. Por exemplo, eu pensei a gente tomar um café e depois, fazer uma... ir numa exposição que está tendo em tal lugar. Você cria vários programas durante o dia com ele. Se o homem se o homem quiser realmente aceitar esse tipo de programa, significa que ele quer passar mais tempo contigo, ele está pronto para estabelecer um vínculo. Então, por exemplo, em vez de combinar com ele de sair à noite, vai para um restaurante, que é uma coisa que ele faz com todas as mulheres, ele faz isso para economizar essa energia. Pô, só sai com ela, leva para um restaurante, vamos comer, vamos beber, depois transa. Por mais que a mulher, ela não transa com o cara no primeiro encontro, ele está levando você para o mesmo padrão de encontro que ele leva a todas as outras. Então qual é a minha recomendação que sempre funciona, tá?
é fazer ele fazer vários programas no mesmo dia com você. Então assim, ó, vou tomar água de coco à tarde, depois a gente toma água de coco à tarde, depois a gente pode ir numa cafeteria, que eu gosto muito, e daí depois a gente vê o que a gente faz, ou a gente vai no restaurante, ou seja, aí sim, ele vai ter que ir para um parque contigo tomar água de coco, dar uma caminhada, depois para um café, aí depois para um restaurante, é um exemplo, tá? Você pode fazer várias programações, por exemplo, aí eu pensei em a gente ir num café, e depois a gente ir no cinema, e depois a gente janta. Se ele for capaz, se ele quiser realmente andar com você em todos esses pontos, você vai ter vários encontros e várias memórias com ele, não é só mais um encontro, entendeu? Você cria memórias e um vínculo com ele, principalmente quando é algo que ele gosta de fazer e você também. Isso vai gerar um vínculo maior. Então, por exemplo, ele gosta, por exemplo, de ver jogo de futebol. Ou a gente pode ir num barzinho tal, ver o jogo de futebol juntos, né, que você tanto gosta, e depois a gente vai para um lugar que eu gosto, depois a gente vai pro terceiro lugar. Marque três lugares, quando isso é com homem bem sucedido, tá? Homem que é muito mais normal, mais comum, ele às vezes não tem muitas vezes uma capacidade financeira de prover todos esses lugares, mas um cara que é bem sucedido, ele vai topar. Se ele não topar, aí você fica tipo, ah não, ele falou pra mim, ah não, eu achei melhor a gente ir pra um restaurante à noite. Aí eu falo pra ele assim, ah, pensei em fazer algo mais legal, porque restaurante eu tô cansada de ir, sabe? Eu fui com minhas amigas semana passada, essa semana também já fui à noite no restaurante. Eu queria, olha só que pintura bonita, eu queria ir pra um lugar diferente, fazer algo diferente, sabe? E aí você pode falar pra ele, ah, você tá muito acostumado a levar mulheres no restaurante, acho que você não quer realmente de verdade, hein? Faz com que esse cara se esforce pra ter a sua atenção. Se você é uma mulher que desde o começo mostra pra ele, olha só, pra você ter eu realmente na tua vida, você tem que se esforçar um pouco mais, não é só me levar pra um restaurante, aí ele vai começar a se comportar igual aquilo que você estabeleceu de regras. É quando um homem quer comer uma mulher que ela tem o poder de estabelecer regras. Se você não for uma mulher que consegue colocar as regras pra ele te conquistar, ele vai te conquistar com as regras que ele está acostumado a fazer. E tu tem que mostrar desde o começo que levar só você para um restaurante chique não é algo que te impressiona. Porque a mulher, quando mostra para mim, olha, eu já estou acostumado a fazer isso, ele sabe que ele tem que fazer um pouco mais para impressioná-la. Se ele te leva para um restaurante, compra comidas legais, paga uma conta de R$500, você já se impressiona, ele vai te tratar com uma mulher que se impressiona com glamour. E aí, amiga, para tu conquistar ele depois é mais difícil. Entendeu? Porque você vai é mais uma mulher que entra no padrão de comportamento que ele age com todas as mulheres. O homem rico, muitas vezes, é preguiçoso. Ele não vai cozinhar pra você, ele não vai te levar pra um lugar legal, não vai passar o dia com você. Por quê? Porque isso dá muito trabalho. É melhor levar ela pra um restaurante, paga um vinho caro, ela já se impressiona, pô, legal, ele tá me tratando super bem, e vou dar no final da noite. Por quê? Porque ela pensa, olha, ele é um homem rico, bonito, bem sucedido, eu quero conquistar esse cara. Não seja essa mulher. Senão você vai ser mais uma que levou para o encontro e comeu. O homem rico pensa assim, por que eu estou falando isso? Porque eu ando com esses homens. Eu sei exatamente como eles conversam com outros homens. O que eles falam, saiu com a mulher ontem, saí. E aí, onde é que vocês foram? Foi para o restaurante? Pô, não fiz água. Se um homem questiona às vezes um homem desse, pô, você vai para o restaurante? Eu não vou levar ela para outro lugar. O homem normalmente fala assim para os amigos, ó, eu? Pô, tu acha que eu vou levar ela para o parque? Vou levar, não. Vou para o mais fácil, levar lá, levei ela para o restaurante, bebi um vinho lá e tal. E ó, levei ela pra casa. É assim que o homem age, porque ele é assim que ele age com todas as outras, entendeu? Quer aprender também uma maneira de fazer o homem que você gosta correr atrás de você, viver te mandando mensagem, te assumir e principalmente andar nos trilhos, eliminando qualquer possibilidade de ele pensar pela cerca? Eu vou te ensinar como fazer com que o homem se dedique a você, corra atrás e te assuma rápido. Algumas alunas minhas tiveram um homem assumindo em 2 semanas após utilizar a técnica que eu ensino somente para minhas alunas. Mas, para sua sorte, quinta-feira eu vou realizar um evento aqui no YouTube ao vivo, tá? Onde eu vou ensinar quais são as atitudes que fazem com que o homem assuma a mulher rápido. Tu vai fazer ele te assumir, andar nos trilhos e principalmente ficar na sua mão. Eu também vou liberar uma oferta especial para o meu super combo, ou seja, meus 3 melhores cursos para uma oferta especial também na quinta-feira. Para se inscrever para o evento, que vai ser gratuito aqui no YouTube, basta clicar no link da descrição do vídeo e nos comentários para se inscrever no grupo de WhatsApp, onde nós vamos liberar todos os links para você e você vai poder assistir toda a aula completa, o meu aulão especial na quinta-feira. Espero na quinta-feira aqui, é só clicar no link da descrição do vídeo, olhe nos comentários, vou deixar o link também fixado para você clicar e também se inscrever. Um beijo e até o evento.